todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo de vida. E olha só o que fizemos junto com o Davi. Oi, papai. E aí, galera, dá um like. Uma moça que nunca apareceu, a mamãe. Oi, gente. O outro moço que nunca apareceu, o tio Bruno. A Tatá e o Felipe. Curte aí, galera. Fizemos uma fogueira gigante. Olha a Ai, nossa, a gente fez uma fogueira alta, né? Eu não tô vendo. Tem água ali, ó, gente. Água ali. É escuro. Só no vídeo vai poder ver. Filma. Ah, nossa, a fogueira tá... Vem pra cá, ó. Galho, gente. Aqui é melhor ficar aqui, O ó. Felipe tá até aqui em silêncio. Ele tá com medo, ele vai ficar vermelho. Tá quente. Aqui é um lugar aqui onde a gente veio. Eu vou mostrar aqui. E papai, eu já volto pra mostrar pra galera. Papai, eu já volto pra mostrar pra galera. Onde é que você vai? A casa eu vou mostrar pra galera. Ah, você vai mostrar a casa pra galera? É. Aqui, gente, a gente não alugou. Só ficamos no final de semana aqui. Aqui, lugar...